Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui em uma épica e insana batalha jurássica. Dessa vez são mais de 150 dinossauros em uma épica luta só de carnívoros. Sim, são mais de 150 carnívoros, galera, que vão lutar aqui. Eu escolhi, como vocês podem ver, de maneira aleatória aqui, então tipo, vai ter várias imitações aqui, tipo 5 espinossauros, tipo, sei lá, 10 carnotauros, 9 tiranossauros, tipo aleatório assim, sabe? Eu fui só escolhendo. Então vamos ver agora quem é que vai vencer. Lembrando que se tiver aí os dinossauros pequenos, como o Velociraptor e o Deinônico e o Dilophosaurus, pode ser que aconteça de ter dois vencedores, né, no final. Já que os dinossauros grandes não atacam os pequenos e vice-versa. Só o Endoraptor. Então, se tiver Endoraptor, pode ser que só tenha um vencedor no final. Não sei. Vamos ver aqui. Já deixa aí nos comentários as suas apostas. Quem será que vai vencer? Será o Tiranossauro? Será o Carnotauro? Será o Alossauro? Spinossauro? Giga? O que vocês acham aí? Indominus? Indoraptor? Deixa aí nos comentários. E também não se esqueça de nos seguir aí nas redes sociais, Facebook e Instagram. A gente tem uma página aí no Facebook muito engraçada. Sem mais delongas, vamos começar aqui. Eu já vou liberando todo mundo aqui, ó. Vamos liberar então. Vamos lá. Vou tentar liberar o mais rápido possível. Liberei todos os dinossauros já, como vocês podem ver aqui. Já tá acontecendo um monte de batalha. Já tem dinossauro morto também, 3 dinossauros. Infelizmente aí eu não consegui captar essas batalhas porque eu tava liberando os paddocks. São muito aqui, muitos laboratórios. Olha, aqui vai encher, galera. Aqui vai encher. Caraca, aqui tá tendo uma briguinha aqui de Deinônico. Já tem também um espinossauro ali contra um carnotauro. Todos os carnívoros aqui, a gente pode ver aqui, ó, nesse corredor. Vai começar a sair, ser liberado mais dinossauros aqui. Vamos ver. Aqui já tem alguns mortos. Como a gente pode ver, tem um giganotossauro aqui. Tem também um sucumimos aqui. Aqui tem a Indominus apanhando para o Alossauro, que está 100% de vida. Mas acredito que seja mesmo a Indominus que enfrentou o sucumimos, por isso que ela está com a vida baixa aqui. Caraca, ficou com 29 aqui, ó. Eita, nossa, quem será que vai vencer aqui? Tenta captar o máximo de lutas possíveis, né? Lá atrás tem o Tiranossauro contra o Endoraptor. E o Tiranossauro acabou de eliminar o Endoraptor? Caraca, eliminou aqui o Endoraptor. Lembrando que tá todo mundo no modo padrão, tá bom? Ninguém tá bufado. O Espinossauro tá morto ali, tem um Baryonyx morto aqui. O Alo acabou morrendo aqui, então, pra Indominus. Não, é o Carnotauro esse aqui. Cadê o Alo? Tinha um Alo por aqui. Beleza, mais lutas pra cá. Aqui estão ocorrendo mais outras lutas. Mais outras épicas batalhas. Olha quanto dinossauro, galera. Eita, nossa, galera, muito dinossauro, sério. Tem uns pequenininhos aqui ainda. Já tem alguns mortos. Vamos olhar de cima aqui, vamos ver. Olha isso, caraca, aqui tá tudo vermelho, porque as batalhas maiores estão aqui, né? Opa, ali o Velociraptor acabou de derrotar um Dilophosaurus, ok. Aqui uma junguinha. Oh, o Alossauro... What? O Alossauro teve um ataque cardíaco? O que aconteceu aqui? Ele simplesmente caiu pro lado e morreu. Vocês viram? What the fuck? Aqui tem um Dilophosaurus perseguindo o outro. Caraca, velho. Tem um monte ainda vivo. Aqui o Giga acabou de morrer por um Ceratossauro. Coitado do Giga, cara. Esse Giga tá muito pequeno, galera. Vocês não acham? Acho que diminuíram o Giga demais nesse jogo. Aqui tem Sucumimos versus Espinossauro. Clássica luta. Aqui o Indoraptor acabou de eliminar o Alossauro. Ok. Vamos olhar mais pra cá agora. Opa. Sucumimos derrotado por um Espinossauro. Aqui Metracantossauro versus Carnotauro. Acabou pra ele. Beleza então, vamos procurar mais batalhas aqui. Eita, cheio galera, sério, olha isso. Cheio, onde a gente vai tem batalha. É, por enquanto eu acho que até tem... Ó, tem ainda dinossauro saindo. É muito dinossauro. E aqui tem um bolinho, velho. Vamos procurar. Tá, tenho agora um Sucumimus versus um Giganotossauro.
E aqui já tem batalha na água também. Como a gente pode ver, tem uma junguinha lutando contra o Indominus. Deixa eu olhar mais de cima agora aqui. Ainda tem bastante gente lutando, bastante dinossauro, né? Gente não. Dinossauro. Pegando aqui do ar, vamos ver se vocês conseguem aí localizar os dinossauros de vocês aí, ó. Quais vocês estão torcendo? Deixa aí nos comentários também. Aqui uma junguinha saiu, beleza. Mais uma junga versus o ceratossauro. Ok. Por enquanto tá tranquilo, né? Eu não vi nenhum Indominus ou Indoraptor. Só aquele Indoraptor, né? Que morreu lá pro tiranossauro. Mas eu não vi mais nenhum morto. Aqui tem outro Indoraptor, agora que eu falei. Metracantossauro derrotou ele. Opa! Oh! Esse aqui morreu também do ataque do coração aqui. O que que tá acontecendo com esses dinossauros? Bom, parece que aqui a batalha já terminou. O Baryonyx venceu aqui. Na parte meio que norte aqui, né, eu diria. Das batalhas. Aqui o Scubimus foi derrotado, beleza. Que dinossauro é esse que caiu aqui? O Carnotauro, beleza. Ok, vamos procurar mais batalhas aqui, ó. Ainda tem dinossauros pra cá. Aqui no meio parece que já cessou, né? Tem a Indominus agora, finalmente. Um cadáver do meio do Indominus. E aqui o Alossauro desmaiou. Nossa senhora. O que que tá acontecendo aqui? Os dinossauros desmaiando, velho. Alguns. Aqui tem o Indoraptor, ó. Olha lá. Beleza, aqui tem um espino. Ainda tem alguns pequenos aqui. Carnotauro com 27. Agora chegou naquela parte em que todo mundo... Ninguém tá com 100% de vida. Tá todo mundo machucado. Aqui parece que já acabou também. Alguns sobreviventes aqui em cima. Mas parece que a gente já chegou na parte final agora das batalhas. Ali tem alguns pequenos lutando ainda, Velociraptor Deinônico. Lá um Tiranossauro eliminou um Carno. Quem será que vai vencer? Oh, aqui ó, batalha tripla agora, galera. Ah, se fosse. Ia ser massa, né? Uma batalha em conjunto. Aqui temos já uma épica luta de Tiranossauro versus Alossauro. Quem será que vence aqui? Vamos ver. O Alossauro tá com 64. Ih, derrotou aqui o Tiranossauro. Caraca. Nossa, eliminou, velho. Já era. E deitou o Tiranossauro. Vamos ver outros aqui. Eu acho que tem bastante Alossauro vivo. Vocês também acham, galera? Tem bastante Alo vivo. Aqui tem um, aqui tem outro, lá tem outro. Mas vamos ver quem é que vai ficar aí pro final. Tem um Giga aqui do lado. Tem alguns Tiranossauros correndo aqui. Aqui em cima ainda tem muita batalha ocorrendo, caraca. Aqui ainda tem bastante, olha isso. Tem muita luta aqui. Tem alguns dinossauros pequenos lá pra parte de cima ainda vivos. Vamos procurando aqui. Enquanto isso, a gente já pode ver outras aqui com Baryonyx. Indominus? É Indominus? Não, Tiranossauro. Ih, não tem mais Indominus, galera. As Indominus foram eliminadas. Aqui, ó, o Velociraptor morreu não sei do que. Caraca, ele dormiu, galera. Ele dormiu. Simples. Opa, Dilophosaurus versus Indoraptor. Essa... Ei, cuspiu veneno na cara do... Ah, mas ele também tá machucado aqui, o Dilophosaurus, a gente pode ver. Mordeu aqui, vamos ver. Ih, aqui acabou. O Dilophosaurus morreu aqui. Subiu em cima. E já era. Perdeu o pescoço. Vamos continuar procurando aqui mais batalhas. Vamos olhar aqui de cima. Aqui parece que não existe mais na ala sul da batalha. Não existe mais nenhum dinossauro vivo. A gente pode ver aqui, ó. Só tem aqui o Velociraptor caído. Mas o Giga. Mas isso aqui já é já pro meio aqui, né? Não é o sul mais. Ih, o Giga foi eliminado pelo Alo. Só foi eu falar. Ainda tem alguns tiranossauros vivos. Tem 4 tiranossauros vivos. Tem um monte de Alo agora, galera. Alo e Tiranossauro.
E aqui o Tiranossauro já eliminou o Alan. Ok. Baryonyx ainda. Lembrando que... mais ou menos eu deixei o mesmo... um número parelho assim... de Apex, no caso. Giga, T-Rex e Spino. Só em Indominus que eu coloquei umas 4, eu acho. E Indoraptor eu coloquei uns 4 também. Beleza, então. 34 e 74. Aqui parece que o Tiranossauro vai vencer. Aqui o Baryonyx foi morto. Pelo Tiranossauro. Cara, tô vendo muito Alo, sério. Tô muito Alo vivo. Mais um Alo eliminado. Coitadinho. Ainda tem 4 T-Rex. Ali o Giga eliminou o Alo. Eu acho que a gente só tem esse Velociraptor. Ah, não, tem um. Aqui tem um Deidonio ainda. Tem outros pequenos. Quem será que vai vencer aqui? Vamos ver. 35 e 20. E ele decidiu sair. Se ele tivesse atacado, ele teria vencido o Tiranossauro. Aqui tem um Indoraptor vivo ainda. Parece que brota dinossauro do nada, sério. Tipo, a gente não vê mais, só vê Alo e Tiranossauro. Aí de repente tem um Giga. De repente tem um Baryonyx ali, já, só que já foi morto. Agora tem um Indoraptor aqui. Brota do nada, os bichos. Mas eu acho que agora já acabou de fato, ó. Parece que a maioria dos dinossauros estão aqui, ó. Os sobreviventes, pelo menos. Claro, tem alguns que estão em vermelho porque eles estão machucadinhos. Então não tem como saber o exato número, né? A gente vai ter que esperar a poeira baixar aqui e procurar os sobreviventes. Pelo menos a gente sabe que a maioria tá aqui, né? Agora o Tiranossauro foi abatido pelo Alossauro. Já era. Vamos ver aqui. Mordeu na cabeça. Tiranossauro eliminado. Menos um. Ainda tem 3 Tiranossauros. Tem o Indoraptor. Um Alossauro, um Deidônico, que já morreu agora. Acabou de morrer o Deidônico. Já era. E ainda tem alguns pequenos, eu acho que só tem esses dois aqui, ó. Mas eles não vão lutar, eu acho que entre si. Então, só tem o Indoraptor pra lutar com eles. Aqui tá 18 e aqui tá 12. Quem vai vencer aqui? Vamos ver. Será que o Tiranossauro vai atacar ou será que é o Giga? Não, ambos desistiram. Ih, lá acabou. O último Alossauro foi derrotado pelo T-Rex. Já era. Ah não, tem mais um aqui, ó. Que isso, tinha 2 Alossauros? Tinha 2, velho. Beleza. Não tem problema. Vamos continuar procurando aqui mais batalhas. Aqui já vai começar algumas outras. O Tiranossauro nervoso. O Tiranossauro tá nervoso. Beleza, aqui saiu. Vamos ver. 100%. Caraca, o Tiranossauro tá com 100% de vida. Agora não, tá com 60 agora. Nós tava com 100%, caraca. Mordeu e já era. Agora sim o último Alossauro foi eliminado. Sem mais delongas, foi eliminado. O último Alo. Desviou. Enterrou. Sobreviveu agora 2 Tiranossauros ou 3? 3. 3 Tiranossauros. Um Giga e um Indoraptor. E aqui um Velo, né? Mas ele não vai atacar. Ah, não, tem outro. Qual que é aquele? Outro Velo? Ah, 2 Velos sobreviveram. Se o Indoraptor morrer, galera, aí já considera aí os Velos como vitoriosos dos dinossauros pequenos. Por enquanto tem bastante Tiranossauro aqui, vamos ver. Vamos ver. Esse aqui tá com 25, esse aqui tá com 31. Opa! Indominus versus Tiranossauro. Tomou uma mordida aqui. 19 e 63. Quem será que vai atacar? Quem será? Mordeu. E chocou. Eliminou. Caraca, ele tava com 60 e poucos. Ô, louco. Tiranossauro eliminado. Já era. Deitou. E aqui uma luta de Tiranossauros. Ó, já era. Menos outro Tiranossauro. Agora só sobreviveu um. Tinha 3, sobreviveu um. Aqui ele tá com 41% e aqui ele tá com... 71%. Aqui o Giga gritando na orelha do Velociraptor. Vamos continuar vendo aí. Ainda tem as últimas batalhas agora.
Eu acho que agora de fato é só esses aqui, ó. Não tem mais nenhum outro sobrevivente. Opa, Velociraptor contra. Ih, o Raptor vai eliminar. Vamos ver. Mordeu, já era. Menos outro Velociraptor. Eliminado. Já era. Acabou aqui. Aqui 16 e aqui 76. Mordeu. 53. E 16. Eu acho que esse Giga vai ser eliminado, porque aqui o Tiranossauro tá com 53 de vida. Muito, muito mais. Aí, ó, eliminou. Como eu falei, Tiranossauro venceu aqui. Tiranossauro tá com quanto de vida? 53. Enquanto o Indoraptor tá com 49. Ih, galera, vamos ver aqui quem mais sobreviveu. É, não tem mais nenhum. A arena já tá sendo limpada aqui, os cadáveres já estão sumindo. E de fato só sobreviveu esses aqui agora. Quem será que vai vencer, galera? Parece que os pequenos não conseguiram vencer aí, ó. Eu acho que esse Velociraptor não vai se dar bem. É, já era, morreu. Os pequenos não tiveram vencedores, galera. Foram eliminados pelo Indoraptor. Acabou. Agora é Indoraptor versus Tiranossauro Rex. A última batalha. Quem será o carnívoro vitorioso? Será o Tiranossauro Rex com 56 de vida ou o Indoraptor com 52 de vida? Quem será? Se aproximando agora para o fim da última batalha. Quem vai atacar primeiro? Será o Indoraptor ou será a T-Rex? Quem será que vai vencer? Vamos ver. Naquele momento de silêncio, tomou uma mordida, ficou com 21% de vida, enquanto o Indoraptor está com 59. E aí, galera? Mordeu. 19 e 21. Quem der a mordida agora vence. Quem será que vai ganhar? É agora, falta pouco para decidirem. Fizeram a pausa, aquela pausinha breve. 22 e 21. Tiranossauro ainda está com um ponto na frente do Indoraptor. É agora. Quem atacar primeiro vence. E Indoraptor venceu a T-Rex, venceu todos os competidores, teve uma vitória muito boa aí. Parabéns, não podemos tirar o mérito, né? A Indoraptor conseguiu derrotar aqui o Tiranossauro e a Indoraptor venceu então a mega batalha de mais de 150 carnívoros lutando nessa épica arena. Bom, pessoal, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal caso ainda não for inscrito. Grande abraço a vocês, tudo de bom, a gente vai ficando por aqui. Até mais e tchau! Não esqueça aí de deixar nos comentários as próximas batalhas que vocês querem ver aqui no canal. Fui!